O árbitro apita e... começa a partida. Lá vem a zaga de trás, arruma-te uma... Tomaram o pirulito dele. Gabi. Ô, bonitão, não era pra perder essa bola, né? Debaixo narrações, fazendo sua diversão. Musiquinha da Xuxa. Cacilda perdeu a bola. Tempo vai passando, a barba vai crescendo, chegamos a 15 minutos do primeiro tempo. Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Passaram o rodo nele! Com essa categoria de poder ser até centroavante. Essa defesa é nota 10. Ficou com a criança. Roubaram a carteira dele, olha lá. Troca de passes precisos entre eles, hein? Estão vendo? Prado. Gabi. A marca de pé. Olha no lance. É... comigo no replay, foi. Estão faltando 5 minutos para terminar o primeiro tempo e a diferença permanece de apenas um gol. Gabi. Olha, a chegada é perigosa, tá entrando dentro da cozinha. Manda o charuto daí, malandro! Acabou o primeiro tempo. A bola está rolando para o segundo tempo. E o técnico, evidentemente, espera que as coisas continuem no mesmo ritmo. Jô. Ele entrou para fazer falta na parada. Bateu no jogador de defesa.
Toma, mas não faz falta. Isso. Entregou o ouro pro bandido, hein? Ficou com ela. Manda pro gol. Ainda dá, ainda dá. Olho no lance. É. Ele deu um chute forte pra frente. Nai fora a bola na hora, H. Ele procura espaço para cruzar. Mandou o sapato nela. Goleiraço, se não é o zagueiro, ainda tinha entrado, hein? Essa defesa é nota 10, ficou com a criança. É, pelo cheiro da mortadela, vai ter alteração no time. Olha o pessoal no aquecimento aí. Ele procura espaço para cruzar. Belo corte, valeu o esforço. Segura mais uma vez. Diego. Olha, eu acho que essa sapatada foi de propósito. Esse cara é um cavalo. Acertou no pau. Apita o árbitro, é o fim do jogo. Hoje deu tudo certo. Técnico, jogadores, a torcida, tá todo mundo feliz.